Recentemente eu fiz a aquisição de um novo headset Mr. Blaster, super incrivelmente incrível, e eu vou trazer tudo isso pra vocês nesse vídeo agora. Muito prazer pra você que não me conhece ainda, pode me chamar de Ticas, e hoje a gente vai estar trazendo um videozinho um pouquinho diferente aí, com um upgradezinho aqui no canal, e eu quero mostrar pra vocês já aqui, deixa eu ver se consegue enquadrar, deixa eu ver, tá aqui enquadradinho, aqui ó, cadê aqui ó? Revenge Headsets Gamer 7.1. Essa benção agora, aqui. Fala, quem te deu, né? Quem me deu? Quem foi que me deu? Eu. Você. Você trabalha? Sua desempregada. E eu vou fazer o unboxing dele abrindo agora juntamente nesse vídeo. Mas antes da gente começar o unboxing, deixa o like aqui pelo... Hello, vai. Deixa o likezão pelo Creighton, que é monstro demais. Vamos lá. Vou começar abrindo aqui, né? Bem bonitinho aqui. Eu vou ficar com um pouquinho de espaço. Vou abrir ele bem mais aqui atrás, que aí fica de boa. Vamos lá. Vou descobrir como... Primeiramente, mostrar a caixa pra vocês todos os detalhezinhos aqui, né? Ó, caixa muito bem embalada. Eu comprei na Kabum, tá? Então vou deixar aqui os links na descrição também. Tá com uma promoçãozinha lá. Tá, se não me engano, eu paguei R$80, mais um cupomzinho de frete lá. De frete, não. Um cupom de headset lá fica um pouquinho mais barato, mas vou deixar o link aqui embaixo caso você queira comprar também. Vamos lá. Caixinha aqui bem bonitinha, né? O verso dela aqui toda bonita, toda luminescente aqui, toda brilhosa, toda chique. Vamos lá. Vamos abrindo aqui. Muito obrigado, mulher. Vamos lá, ele tem uma fitinha aqui, um... É, o Durex tá aprovadíssimo, né? Porque os Durex que eu compro não tem essa durabilidade toda, não. Pô, mano, um já foi difícil, o cara coloca três. Pera aí, deixa eu terminar de abrir esse treco aqui e aí eu volto aqui, tá bom? Mano, eu quero fazer o máximo pra não danificar a caixa. Não danificar a caixa. Se eu não quero danificar a caixa, é pra quê, vida? Pra guardar a caixa. Não. Eu não quero danificar a caixa pra jogar ela no lixo. Para que você quer guardar? Pra jogar ela no lixo. Ela tem que ir pro lixo bonitinha, arrumadinha. Eita, olha o cheiro, ó. Cheiro do capitalismo. Nossa, galerinha, olha isso aqui. Ih, tô, você tá não tudo... ia comprar esse microfone? Eita, poxa. Olha o tamanho do microfone, mas é pro outro. Ah, poxa, deixa eu colocar aqui atrás assim. Creighton ficou com inveja, olha o tamanho das orelhas dele aqui, ó. Dá pra cobrir as duas. Rapaz, deixa eu pegar aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Olha o tamanho desta jossa, é lindo, galera. E ele tem um design assim, meio Need for Speed, Undercar Underground, muito top, galera. Olha isso. Olha... Durinhas almofadas, do meu é todo choncho, todo fogolongo. E tem tecido aqui dentro. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês o tecido que tem aqui dentro. Aqui, ó, tá vendo? Esse quadriculado aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Mano, isso aqui é um tecido muito gostosinho. Bem pesado. Eu nas reviews que eu vi que ele tinha uma haste de alumínio, galera. Olha isso aqui. Haste de alumínio, o microfone Big... Ele é articulável, então eu consigo colocar, tipo... Ah, não quero usar. Eu deixo ele lá atrás, assim, ó. Eu procurei sem microfone, porque eu já tenho o meu, mas não consegui. Ô, criança, cale a boca. Muito obrigado. E ele também vem com um negócio que eu tava muito querendo, que é o 7.1. Tava muito querendo. Você vai ficar me corrigindo? Olha aqui, galera. Isso aqui faz toda a diferença. Vou trazer uma análise aqui básica pra vocês. Se você comprar, toda vez que o headset tiver a entrada de USB, ele é 7.1. Tem uma plaquinha aqui dentro que emula o som surround, aquele do cineminha que você gosta lá. Já o outro, mas ele tem duas entradas, vou deixar a imagem aqui, a P2 e a P1, eu acho P2 e P1, que é pro microfone e pro headset. Então ele não é, e ainda tem um que às vezes é o USB, só que é do LED. Então presta atenção quando você for comprar. Ele tem também aqui, essa controladorazinha aqui. Preto, muito chique isso aqui, galera. Ele tem o botão de
de mutar. Então aqui eu muto o botão, né? Pra baixo ele fica off. Pra cima ele fica on. E tem o botão de volume aqui, ó. Como vocês podem ver. Deixa eu ver se consigo aproximar aqui, ó. Ele tem um botãozinho aqui, tá vendo? Uma rodinha de volume aqui, ó. Muito gostosinho também. O fio dele é tipo um tecido, tá ligado? Como que você sabe o nome disso aqui? É nylon, acho? É tipo um tecidinho aqui. Não sei se é, se é porcelanato, as ideias. Tá aqui, aí ele, acho que ele tem um bagulho pra enrolar o fio também aqui, ó. Ó, o necessário é... Olha, minha do caramba. Esse é o bagulho pra você prender o fio aqui. Apesar que esse fio não vai enrolar porque... Ah, um dos problemas dos, desse fio, desse original aqui, ó. Desses aqui, assim, que é o que eu uso atualmente. É o fio que esse fio fica enrolando essa bodega, entendeu? Então ele fica enrolando todo. E já esse aqui, eu já não tenho esse problema. E galera, olha a diferença de robustez. Olha a diferença de robustez, nego. Ai! Olha isso aqui. Olha lá. Só porque isso aqui é redondinho. Sai daí, mulher. Ó, não corta meu barato senão, ó. Gigantesco, ó. Ó, quem não tá vendo aqui, ó, não é possível. Olha, olha a comparação do lado do outro. Ele é extremamente gigante. Ele é o dobro do peso. Isso aqui eu tô até com o ombro cansado de ficar segurando ele. E um dos motivos de eu ter trocado... Esse menino vai ficar chorando o vídeo inteiro aí, vai. Estou ficando nervoso. E esse aqui, que é o meu antigo, mano, um dos motivos de eu ter trocado é isso aqui, galera, ó. Ó. É nada. Tá abrindo tudo essa bodega, ó. Olha lá, ó. E aqui já não sai mais som, né? Fora que esse aqui já não tem mais som, ó. Eu sou manco do ouvido aqui, né? Eu ouvi só nenhum ouvido só aqui mesmo, né? E ele também tem esse bagulho aqui. É gostosinho essa regulagem aqui? É, mas é muito mequetrefe, ó. É um puro mequetrefe. Fora que ele também tá tudo descascado já. Ele descascou todo o corino. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Isso aqui já não é mais, ó. Ó o corino aqui, ó. Ó o corino aqui, ó. Tudo descascado. E já esse aqui, ele já conta com um couro aqui em cima. Olha a espessura desse couro aqui, ó. Muito top, galera. Uma espessura bem... Parece ser bem gostosinho de pôr no ouvido, fora a regulagem aqui. Tá. Tem uma regulagem até que grande, né? Pra você que tem a cabeça de cearense, ó, vai caber certinho também, tá? Evita, dog! Evita! Então, corindo assim, espuminha bem gostosinha e tal, né? E agora eu vou conectar ele aqui no PC e vou mostrar a altura pra vocês dessa benção aqui, que é um dos pontos fortes dele. Bom, vou testar aqui o som e já volto aqui com vocês, um minutinho. Ó, galera, já conectei ele aqui no PC, como vocês podem ver, ele fica com um LEDzinho aqui brilhando aqui da logo. Ele vai combinar muito com, não sei se dá pra mostrar aqui, o meu mouse e teclado, que são todos verdinhos também. Não foi proposital, né? Deixa eu tirar esse outro aqui de cima. E vou colocar alguma música aqui que não tenha direito autoral pra vocês escutarem o volume dele. Ah, e um adendo interessante é que ele isola o som, né? Por ele ter essas espumas bem grandes, então seu ouvido entra lá dentro, fica encostado naquele tecidinho e elas isolam o som. Eu tô olhando pra cá porque eu tô vendo aqui a beleza desse fone aqui na preview aqui pra mim. Deixa eu mostrar pra vocês aqui uma musiquinha. Olha o som máximo do Windows, ó. Ó. Olha a altura disso, galera. Eu vou colocar a sensação pra vocês. Não sei se vai dar certo, ó. No ouvido? Muito bom, muito bom. Nossa, isso aqui é muito bom. Muito alto, galera, muito alto. Deixa eu pausar esse negócio aqui que eu já fiquei surdo, não tô nem ouvindo direito. Mas, será que vale a pena? Vale a pena com certeza. Esse negócio aqui é uma maravilha, uma delicinha. E a recomendação de compra fica pra vocês, se vocês quiserem comprar. Pelo preço dele, vale muito a pena, muito, muito a pena. Eu ia pegar um de 150 reais, talvez não tivesse nem metade do desempenho desse. Lembrando que ele também tem um software, tem um driver dele, que eu não vou mostrar nesse vídeo, né? Mas ele tem um software exclusivo dele, que você consegue aumentar ainda mais, né? Ou diminuir, você consegue controlar os níveis de graves e agudo. Ele também vem com esse software. E eu não vou testar o microfone nesse vídeo, né? Para o vídeo não ficar extremamente grande. Mas quem sabe no próximo vídeo eu gravo com o microfone dele para ver se é bom também. Muito obrigado a você que assistiu daqui. Tamo junto, até a próxima. Valeu, fui!